Há tantas coisas que você pode fazer se não tiver certeza de como proceder em sua vida. Você pode simplesmente estar presente e abraçar a oportunidade de descansar e ter mais clareza. Você pode praticar a gratidão, que é uma maravilhosa ferramenta e de feedback energético. Você pode pedir sinais ou orientações sobre quais são os próximos passos. Você pode praticar amor próprio e aceitação. Você pode brincar com a combinação divina que é a entrega, fé, fluxo e confiança. Você poderia se perguntar: se eu não conhecesse uma pessoa neste planeta, o que eu faria? O que é uma ótima maneira de entrar em contato com suas próprias preferências. Você pode parar, ser você mesmo e se conectar com seu próprio coração divino que é cheio de sabedoria. Ou você pode simplesmente mudar para uma atividade que lhe traga alegria, assim como as crianças que não perdem a chance de brincar e aproveitar o tempo livre se saírem da escola mais cedo. Você vê, há tantas coisas que você pode fazer que dão suporte a seu movimento para a frente, crescimento, expansão e cocriação, independentemente de onde você estiver em sua jornada. Novamente, dizemos que não precisa ter todas as respostas. Você simplesmente deve estar disposto a permitir os desdobramentos. Arcanjo Gabriel.